bom dia, um abraço, meu povo. Baianinho de Juazeiro por cá, viu? Sendo mais um vídeo pro canal. Juntamente o Kit Família. E a vocês toda honra e toda glória. Seja dada sempre a Deus, minha gente. Estamos aqui na RS-122. No estado do Rio Grande do Sul. Nas províncias aí de Antônio Prado. Próximo a Flores da Cunha, Serra Gaúcha, aí na frente a plantação de vinho. É assim que é essa região aqui, né? Como já falei, né? Região de serra, né? Tô aqui descendo a serrinha aqui. E boa, numa boa. Acelera, né? Acelera, depois tem que frear de novo, né? Não tô querendo ensinar ninguém, tô só passando o que eu aprendo no dia a dia, né? Se a serra tem um descanso, continua na mesma velocidade e aproveita bem para descansar, né? Descansar o freio, baixar um pouco a rotação. Tá descendo numa sétima, não vai colocar uma nona, uma décima não, naquele descanso, para depois ter que frear de novo, usar o freio. Então aproveita o descanso da serra para descansar mesmo, descansar o freio, descansar a rotação, o toco. Mesma coisa subindo, né? Tá subindo ali numa sexta, numa sétima, dependendo do carro, né? Isso aqui é 12 velocidades. Geralmente eu subo as serras de sexta, de sétima. Depende do peso, né? Mas vamos a uma comparação. Tá subindo aqui numa sétima. Vai chegando no descanso da serra. Em vez de você acelerar e colocar uma oitava, continua na sétima. Tira o pé, que ali já aproveita e dá uma suspirada, né? Não acelerar, porque aí. Até carro novo esquenta, viu? Pegar um dia quente, dia de calor aí, for querer abusar, vai esquentar, né? Só uma dica aí descer na serra, né? Aqui a serrinha comprida, aqui nós vamos descer, vamos passar lá embaixo e vamos subir, né? Sai, sapo. Gosto de matar sapo não, velho. Mata nada. Vem descendo ali um rodotrem. E não pode descer rodotrem aqui, viu? E ainda mais questão de licença ele não tem, porque ele é um rodotrem novo, zero. Tá vindo da fábrica, né? Inclusive tá sendo puxado por um cavalo topo. Um Scania 113 ou um 143, não dá pra ver aqui, mas é um cavalo toco puxando um rodotrem. Tá vindo novo ali da fábrica da Randon. Não acredito que seja Randon, é. E aqui não pode circular rodotrem ou bitrem diretamente. Um ano passou um, aqui não pode. Estrada estreita, muita serra, né? A não ser que o cara consiga uma licença, que é muito difícil, né? A maioria desengata ali. Desengata e vem. Leva uma da Caxias e vem buscar outra. Certo? Quem vai pra São Paulo ali é descer pela 101, né? Mas também não tô julgando, né? Não tô julgando o cara. Os caras tá fazendo isso daí porque ele precisa fazer isso, né? Mas se a polícia pega, já dá ruim pra ele, né?
tá certo que tem uns pontos aqui que é complicado, sabe? Até um LS passa mal, né? Oi, pai. Fome? Tô. Você tá com fome? Vamos? Não? Então vamos parar ali em cima da serra, viu? Estamos já chegando. Viu? Dá um bom dia pro pessoal. Tudo bem? Tudo bem, meu lençol. Teu lençol? Uhum. Tá com frio, é? É. Diga, tá frio aqui, minha gente. Tá frio, minha gente. Coisinha linda de pai. Tá com frio, moguinho. Aonde ia parar? Lá em cima, no restaurante. Viu? São Marcos, acesso não pavimentado, BR-116. Então, que tem trecho aqui que a LS passa mal, Vanderléia principalmente, que rouba muito nas curvas. E às vezes a gente divide com o bitrem, é chato, mas aí, como eu falei, né? O cara tá fazendo isso porque ele precisa, né? Ele não tá fazendo isso aí porque ele acha bonito. Ele tem necessidade de fazer isso, né? Tem seu motivo. Então a gente não pode julgar, né? Tá bom, minha gente? Descendo aqui devagarzinho. Como vocês viram, a gente veio ali pra Sapucaí do Sul. Descarreguei ali. Não gravei mais vídeo pra vocês. De Sapucaia, eu fui pra Nova Prata. Fui lá pra matriz da Unis. Vá bem, transporte. Fui lá fazer um serviço de tacógrafo. Fiz o serviço. Depois eu fiz o alinhamento aqui da carreta, do cavalo. Fiz a geometria no pneu dianteiro. Fiz um servicinho lá. E vim pra Caxias do Sul fazer um carregamento. Caminhões e ônibus. Seis eixos. Mudou o pedaço? Vim ali em Caxias. Carreguei. Oi. Você tá com o aqui? Tô o quê? Você tá parando. Vou parar ali em cima, meu pai. Ali em cima da serra, ó. Entendeu? Lá tem um restaurante lá. Tem. Viu? Tá ali em cima, pai. Hã? Da água? Ah, é água. É, esse rio aqui é muito alto, pai. Deus misericórdia. Olha a altura. Eu tenho um pavor de passar em ponto, minha gente. Você tá entendendo? Tem um jacaré ali. Você tá entendendo, não? Tem jacaré ali. Tem jacaré, pai. Hum? Eu tenho medo, pai. De altura. Você tem? Pedágio eletrônico. Ué. Essa é nova. É assim agora aqui o pedágio, né? Ó, diferente, minha gente. Passei lá atrás, tava desativada a praça. Aí chego aqui, tá desse jeito. Estamos quase chegando, viu, pai? Então eu fui ali em Caxias do Sul, fiz o carregamento, minha gente. Vamos ali pra Atibaia. Não. Antônio Prado, IP e Vacaria. Uhum. Vamos para Atibaia, São Paulo. Não, Atibaia não vai São Paulo. Você não quer ir não pra lá? Tá aí, minha gente, o rodotrem novo, ó. 000. Vou parar na estante, meu amor. Eu canto com fome.
aqui, eu vou parar onde aqui, olha? Não tem, pai, ó. Eu tô com fome, pai. Comer. Quer comer o quê? Comer arroz caipira. Ah, vamos fazer um cuscuzinho? Não, não. Por quê? Porque eu só tô com fome, não quero cuscuz, não. Não quer cuscuz, não? Não, não, só pra padaria. Tá bom, nós vamos comer um pastelzinho. Né? Ali em Caxias do Sul, fiz o carregamento para Atibaia, minha gente. Carreguei uma farinha de trigo. Carreguei no moinho ali. Ali pra frente de Caxias do Sul. Eu tô falando com o pessoal, meu amor. Deixa eu falar. Sim, diga. Padaria? Na padaria. Pronto, nós vamos comer lá na padaria, viu? Papai deixa, pai. Papai deixa, deixa. Papai deixa você comer um pastel. Arroz. Um arroz, uma carninha. De boi, é? De boi. De boi ou de peixe? De boi. De peixe. Você gosta de uma carninha de boi, não gosta? É de peixe, é? É. Tá bom, então. Viu? Deixa eu falar com o pessoal agora. Não. Então, carreguei ali em Galópolis, uns 5 km ali de Caxias do Sul. Um acessinho lá, muita serra. Essa região inteira aqui, né, minha gente? Quando se vai é serra, né? Região serrana. Você pode ver aí na frente ali, ó. E paisagem bonita, né? Aí, ó, a altura. RS-122, KM-110. Sentido aí a Vacaria, Rio Grande do Sul. Estoura qualquer motor do mundo.
trabalhando e sentindo o carro, né? E sentindo o carro. Tô pesado também. 30, quase 32 mil quilos. E aí vamos sentindo, conforme ele vai indo, aí vamos apertando. Senão, se ele queira, nós tira o pé. Vai fazer o quê? Descer e subir serra. Meu pai, tem meu palito. O seu? Uhum. Você tava com ele aí, né? Uhum. Aqui uma. Obrigado. Pera aí. Às vezes se dá pra descer e subir serra com o caminhão no modo automático. Dá sim, minha gente. Só trabalho no modo automático. Não uso manual. E todo caminhão que é automático, né? Todo eu não digo. Mas todos que eu trabalhei, eu sempre trabalhei no modo automático, né? E sempre trabalhou certinho, né? Não sei se tem alguma marca aí que não. Trabalho certo, que não. Eu acredito que não, né? Se fez assim é porque ele dá conta do serviço, né? Mas aqui no carro que eu trabalho, no DAF XF480 e no XF460, no XF510, no XF530, esses modelos de DAF que eu já trabalhei, todos eles trabalha certinho no modo automático. Não apanha, não nada. Dá pra descer, subir serra, usa freio motor. Só no automático, né? Ele tem o modo automático, o eco off, né? Que desliga a economia. Ele vai trocar de marcha na rotação maior. E o manual, né? Eu, de vez em quando, cheio de queimada. Desceu queimando lona aí. É, eu às vezes. Cheiro de queimado, pai. Tá queimado, não tá, pai? Uhum. Cheiro de pneu queimado, né? Uhum. Foi o minhão que desceu aí. Foi? Foi. Às vezes uso o modo eco off, né? Pra dar uma. Dar um gás a mais, às vezes. Na ultrapassagem, alguma coisa. Oi. Se passar aqui fora, é buraco. E foi? Foi. Cadê? É ruim. Cadê? É ruim. É ruim, né? Joguei, viu? Então eu uso o modo eco off, às vezes. Ele troca de marcha na rotação maior. Eu posso também reduzir ou colocar uma marcha. E no modo automático não. Ele não aceita troca de marcha. Você pode mexer na manoplinha aqui que ele não vai trocar de marcha. Aí se eu colocar no modo eco off, aí ele troca. Ele troca de marcha. Manual eu não uso. Só se for no pátio de um posto, de uma empresa que eu preciso ir ali bem devagarzinho. Mas é muito difícil também usar isso, né? É só não acelerar. Ele não troca de marcha, né? Mas às vezes eu coloco ali uma segundinha e vou devagarzinho. Eu não gosto de entrar no pátio de posto de empresa, né? Fazendo poeira pra todo mundo. Isso é uma coisa que eu acho feio demais a conta. O pessoal ali às vezes fazendo comida, tá na cozinha, às vezes tem criança,
tem gente que passa arrancando os cabelos numa velocidade que Deus me livre. Não sei pra que essas carreiras. Tem que ganhar tempo na estrada, né? Tem que acelerar na estrada, não no empate do posto, nem no empate de empresa, né? Chega na estrada e a gente tira o atrasado, mas dentro de saída de posto, nem saída de empresa, ninguém tira atraso, não. Aí às vezes eu uso aí o modo manual, mas é muito difícil, muito, muito. Sempre no modo automático aí, desce e sobe, tranquilo, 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 tranquilo. Uso o freio motor, três estágios, ele troca de marcha, ele reduz. Trabalha certinho, fino mesmo, fino, fino, fino. Afinado. De subir a serra aqui, minha gente. Vai ficar um pouco longo, mas vamos finalizar aqui a subida da serra, né? Pra ficar chique show. Dá visão aí no topo. Difícil a gente ver no topo, né? Aí você vê agora um FHzão 460, uma carretinha 2 eixos. É logística, né? É logística, é economia. A gente já veio falar. Um carrão desse, às vezes um 540 na LS. Ou um 540, às vezes até na carretinha 2 eixos. Pra que isso? Isso é logística, né, minha gente? É economia, né? Pra fazer média, pra fazer horário. Tudo tem um porquê, tem um motivo. A gente não deve apontar o dedo nem criticar, a gente tem que ver, analisar a situação para a gente não falar besteira, né? Tudo tem um porquê. O carro desse aí às vezes faz média, né? Tem que se colocar um carro toco ou colocar um carro de um carro mais menos potente, né? Não vai atender o que o cara precisa, o que ele necessita. Você tá sabendo o que ele necessita, né? Então é a logística. Ali um DAF 480 cavalo toco na carreta LS, né? Ali também é logística, né? Economia. Às vezes o cara não precisa colocar um cavalo trucado se a operação dele só puxa, às vezes, coisa leve. Aqui tá ali atento demais a demanda dele, né? A gente fala, ah, não sei porque que ainda tem cavalo toco, não sei porque. Porque tem gente que precisa. Que a necessidade dele é aquele, o cavalo trucado. Precisa do cavalo trucado. Né? No baú mesmo. Quase é poucos que tem trucado, né? Anda sempre leve, né? Bota peso de baú, né? A maioria. Tem gente que anda às vezes carregado de peso, mas é difícil, né? Baú. Fiz só uma viagem no baú. Quando eu entrei aqui na ônibus aqui, eu falei pra vocês, eu fiz uma viagem no baú. Cavalo topo, inclusive. Na época eu não tinha canal ainda. Viagem no FH460, um cavalo topo, um carrinho da baú LS. Vamos encerrar o vídeo aqui, porque vai ter um pare aqui, né?
quase chegando aí no restaurante, gente com fome, ó. 200 metros, amor. Não chegar, vamos ter que parar aqui, você acredita? Acredito. Vai lá de pé. 200 metros, rapaz. Tá bem o quê? Tá com frio? E frio? Tá bom, meu povo? Então vamos ficando por aqui. Não siga e para aí na subida. Viu? Daí pra frente a gente mostra mais um pouco aí da situação, da trajetória daqui pra São Paulo, né? Diretamente de Caxias do Sul para Atibaia. Em nome de Jesus. Tá bom, meu povo? Fiquem todos com Deus. Deus abençoe cada um de vocês aí grandemente, com muita saúde e muita paz. Tamo junto e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, meu povo! Tchau, tchau, papai! Tchau! Tchau, mamãe! Tchau! Diga, mamãe, fale ato! Fale ato! Tchau!